Fala pessoal, Eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice no mini dólar para o EAD Shake Trades e para a galera que está acompanhando aí a gente aí todos os dias. Inscreva-se no canal para pegar o um material gratuito e lá no canal de materiais você vai aprender a entender alguns padrões assim que aparece aqui direto no mercado que vai ajudar vocês a, a seguirem assim, o preço da tendência e tudo mais. Então não perca essa oportunidade de entrar ali no canal de materiais e dar uma observar em todos esses padrões que aparecem aí no mercado. Hoje eu fiz uma é, demonstração aqui pessoal aqui de, de planejamento de trade, tá? Planejamento com stops definidos, tá? Galera que comprou aqui stop definido aqui, um stopinho definido aqui. Tendência do mercado está de baixa. Quando a gente está aqui e o mercado você fez um stop aqui nesse ponto, você fez um trade legal. Quando a gente está na estratégia definida, a gente faz uma compra, faz um parcial com alvos aqui, ainda faz a venda e segue até essa região, fazemos o trade perfeito, tá? Sempre é observando tendência. Mercado aqui a gente não ignora o gap, tá? Mercado a gente não ignora o gap. Logo após esse gap ele mostrou esse, esse padrão de continuidade, esse padrãozinho aqui mesmo, tá? É um padrãozinho bem característico aqui de continuidade, rompeu o fundo, ele segue na tendência de baixa até ele romper a linha de tendência. Então aqui a gente conseguiu fazer um, um stop tranquilo, tá? Quem seguiu a estratégia... Quem já conhece, já sabe fazer essas estratégias, conseguiu pegar essa compra, essa venda parcial e seguir com o preço até o final, tá? Aqui hoje, como a gente tratou de planos, a gente percebe que muita, muitas pessoas ainda erram mesmo só pelo plano. Se a gente ajustar plano e daqui a pouco colocar estratégias, todo mundo consegue fazer o trade legal. É o problema de 99%, na verdade, é... É ter um plano definido, saber o que vai fazer, como vai se limitar e onde vai limitar as perdas, os ganhos e tudo mais. É limitar ganhos não. Vai pelo menos proteger o ganho, né? Limitar as perdas. Então tem que entender isso aí. A primeira coisa que a gente entende no trade é fazer um plano. Primeira coisa, você tem que ter um plano bem definido para o gerenciamento não deixar você entrar num... Entrar num, numa situação onde você acha que você tem uma estratégia e você acaba se complicando. Amanhã eu já vou abordar algumas estratégias aí para o pessoal, para a gente entrar fiel em algumas estratégias e a gente fazer uma grana. Aqui é o seguinte: é, mercado estava no fundo, tá? rompeu rompeu e confirmando o fundo, né? rompeu e confirmou, deu meio alvo, veio aqui dar o alvo completo, testou e continuou a tendência. O que pode acontecer amanhã? amanhã esse mercado pode fazer o seguinte aqui pessoal ele pode trabalhar aqui ó trabalhar nessa região aqui trabalhar até nessa região aqui voltar novamente buscar essa região aqui buscar esse fundinho aqui ou esse fundinho tá se ele voltar nesse ponto aqui tá trabalhar um pouco aqui voltar desse ponto para cima a gente tenta buscar na compra tá ele pode voltar nessa região aqui passou desse fundo seguimos a tendência de baixa com ele Tá? basicamente isso aí que a gente vai vai observar aqui tá ele pode abrir assim aqui em cima e testar mais um pouco acima tá trabalhar aqui um pouco acima continuar uma alta pode acontecer tá é possível que, que aconteça algo nesse sentido tá se rompendo esse ponto a gente vai com ele tá se não seguimos na no rompimento da tendência aqui seguimos ó os gatilhos aqui vamos fazendo a operação de acordo com o que ele mostrar para a gente aí tá vamos dar uma olhada no dólar no dólar aqui foi o seguinte o mercado sinalizou a venda a gente aguardou aqui o preço trabalhar ele fez um aramizinho de baixa logo que ele sinaliza aqui um arame de baixa a gente segue com ele na venda tá só saindo da operação se ele rompe essa esse ponto aqui ou stop técnico aqui atrás, tá? A gente pegou o primeiro alvo até aqui, tá? Fez o primeiro alvo aqui, acabou o trade legal. Poderíamos ter segurado esse preço com stop ou financeiro ou técnico e deixado esse preço rolar até aqui ou até o final, tá? É, ganhando assim a paciência do mercado e aceitando a perda no ponto certo. Quando a gente aceita geralmente a perda, no ponto correto a gente consegue deixar o preço fluir mais. Só que é demorado. E essa demora tem que ser acostumada com o longo. longo é, no, no período assim, que você está estudando, você tem que entender que ele demora para chegar no ganho, o mercado não vem a hora que você quer, ele tem uma, uma leitura, uma sistemática. E aí se você quiser pegar o ganho completo, de acordo com, com a leitura aí da técnica, você tem que é, aceitar essa demora que o preço faz para fazer a movimentação dele desde que você esteja protegido e garantindo seu ganho né Isso é interessante também a gente fez só um tradezinho aqui fez o um ganhozinho matou que a intenção era hoje no, no no shake Day era mostrar o plano a noção porque que a gente às vezes não tá fazendo um trade legal de repente vir um, um trade ruim Tá fazendo alguma, um dia legal, vira um, um dia ruim, por que, que a gente não toma decisão? Por que, que a gente toma decisão? Qual o tamanho dos lotes? A gente tem que entender isso aí. primeira coisa que o trader tem que compreender é o seu plano. Tá? Não fugir do seu plano, não aumentar lotes, e aí o negócio começa a fluir para o nosso favor. Essa é a primeira etapa, é a mais difícil que eu acho, porque ninguém compreende isso aí. Essa é a grande chave da virada. A chave da virada é o plano. Você identificou o plano, você seguiu um plano à risca, provavelmente você vai fechar seu mês positivo. Provavelmente seu final do seu mês, quando você está adotando estratégias de seguir a risca, você vai sair bem legal. tá Aqui no para amanhã o que a gente tem é o seguinte, mercado aqui deu uma engatilhadinha aqui para baixo o que a gente pode pode entender aqui é o seguinte ele entrou num ponto de venda tá entrou no ponto de venda tá rompendo linha de tendência esse preço pode trabalhar aqui mais uma vez tá ficar trabalhando aqui um pouco se ele perder esse fundo aqui a gente já começa a querer buscar vendas se não ele busca novamente uma consolidação aqui rompeu esse ponto aqui depois a gente pode continuar buscando uma alta se ele romper esse fundo uma queda até essa região aqui Tá? mais ou menos a gente vai observar esse tipo de movimentação amanhã e trabalhar dentro desses pontos segue a risca um estudo desse a hora que a gente seguir a risca um estudo desse definindo os pontos aguardando os pontos executando as operações vamos ter pontos de stop de alvos todos definidos parciais e a gente vai conseguir segurar um trade mais longo até o final esse é o detalhe agora se você tem uma estratégia é, bem definida, aqui nesses pontos a gente opera legal, aqui onde ele abrir aqui, a gente consegue operar legal, tá? Sempre é interessante aliar plano a estratégia e seguir tudo à risca, tá? Seguir tudo bem definido, à risca, que a coisa funciona. No trade não é só, não é só um detalhezinho ou outro, você tem que incorporar isso na sua cabeça. Porque daí sim você vai entender por que, que não consegue ganhar dinheiro e por que, que outros conseguem ganhar dinheiro o tempo todo. A hora que você entender isso, você vai travar a perda e vai entender o ganho e deixar o ganho andar. Tá? É, essa perspectiva não tem como ser experimentada se a gente não experimentar a coisa na realidade como ela é. Se a gente não experimentar a coisa na realidade como ela é, a gente não, não faz o negócio florescer, a gente não vira para lado do ganho. Então, a gente tem que entender a trava, a trava mesmo, a, a, o plano, para depois a gente ir para o lado do ganho e executar a estratégia só fazer a coisa acontecer. Tá? E aguardar, né? Guardar os pontos, aguardar tudo certinho para fazer a coisa acontecer bem legal. tá? É um ponto meio de consolidação, o preço está testando para cima, só que a gente tem essa, essas possibilidades aqui amanhã dele... Dele trabalhar aqui, inclusive ele pode trabalhar direto aqui, né? Se ele ultrapassar aqui, né? Se ele ultrapassar essa região, ele pode trabalhar direto. Então a gente fica atento a isso aí. Atento a essa movimentação aqui. Ele pode fazer um movimentação um pouco maior aqui, tá? Então vamos ficar atento a todos esses esses movimentos aqui amanhã e fazer nossa grana aí, tá bom? É isso aí, pessoal. Sucesso para todo mundo. Tamo junto amanhã. Vamos pegar firme aí em estratégia. Tamo junto, pessoal. Abraço e até amanhã.